ser a derradeira competição de leitura. Que fazem tu deixar correr de lombada? Não sei, mas é tão agradável de olhar, estou a gostar imenso. Oficialmente, let's go, a segunda edição da derradeira competição de leitura começa agora! Juliette, passa-se à frente. Deve pensar que eu não estou a ler. 24 páginas. Birthday Murder Club. Ler 321 páginas. Alcancei todos os objetivos. O livro que tu vais retirar da tua TBR é... Oh, o verdade. Faltam 150 páginas para terminar este livro. Ai, ai, ai. Eu estava com uma sensação. Então fica aqui o desafio para amanhã, que já é hoje, terminar um livro. We can do this. I can feel it. Isto acordar para um vídeo da Mana é a melhor coisa que há. Possui um Doritos. Irmã a perder as estribeiras. So cute. She's so cute. Um dia bastante diferente de ontem. Que contraste, Nossa Senhora! É tipo meio-dia, outra já passa. Só saí agora da cama. Deitei-me tão tarde, não conseguia pregar olho. Eu tenho que parar de beber tanto café. That's the secret, isn't it? Café faz mal. Adoro café, mas café faz mal. Faz mal, faz mal. Mas pronto, já é meio-dia e temos um livro para terminar, por isso, let's do this! Not so long ago, Donna had been sitting in this interview room talking to someone pretending to be a nun. She now sat in front of a man pretending to be a priest. Chegou qualquer coisa no correio, bora ver. Chegou qualquer coisa no correio, bora ver. Chegou qualquer coisa no correio, chegou qualquer coisa no correio, chegou qualquer coisa no correio, bora ver. Só um leque é para mim. Será que eu consigo abrir isso com a mão? Vou fazer aqui com vocês, bora lá. Muita prática. Ta-na-na. You can see it! I can see it! We all can see it! Venha cá, mãe! Minha criança! Ta-na-na. Oh my god! Oh, this cover! We have ourselves a dead body and we're looking for a murderer, so it's probably best that we find out quickly. We understand also, I think, that we are doing something illegal. But we are past the age of caring. Eu estou em casa, não é? De férias, é suposto. Sempre tive ir ao supermercado, comprar cenas, fazer comida. Só que não. Só que não! Olá, almoço. Mas agora, a sério, daqui a nada tenho que ir ao supermercado. Olá, pessoas lindas. Como é que vocês estão? Mostra aqui ao pessoal quem estás a ler. Destruição, pessoal. Destruição. Parte 255. Estás pronto, então, para devorar as páginas? Bora! Ah. Que eu também tenho que ler. Bora! 3, 2, 1... Go! Faltam 100 páginas para acabar e o meu audiobook. Vamos acabar isso na boa hoje. Diz que são 2 horas. Ai, chegou! 2 horas e 39 minutos. 2 horas e 40. Oh. Agora lemos uma hora, depois vemos um episódio de Attack on Titan, depois lemos mais uma hora, depois mais um episódio de Attack on Titan, depois acaba o meu livro e depois vemos mais Attack on Titan. Estás in? Yeah. E no meio disto tudo, ainda vou ter que fazer o jantar, não sei como. Don't care. Bye. I am crying. Why am I crying? This is emotional. Eu estou a gostar muito dessas personagens e eu estou a ler isto e isto dava um filme muito bom. Estes velhinhos cheios de capacidades fantásticas. Coisas que eu gostava de partilhar com a Manganete, mas não posso. Chris is in a concrete seat bolted to the floor. The back is ramrod straight. It would be the most uncomfortable chair that Chris had ever sat in, had he not just made the flight to Cyprus on Ryanair. Ryanair. 2 observações. A primeira é que a polícia é, epá, são os nabos, não sabem fazer nada. E este grupinho que se juntou no Thursday Murder Club são o máximo. Farto-me de rir. Gosto. Como é que é? Eu tenho estado aqui na maior preguiça o dia todo. Lá me convenci a sair para ir ao supermercado para não fazer o jantar que precisava de fazer. Já são 8h20 e eu tenho fome. E quem é que lhe apetece cozinhar?
ninguém. A boa notícia é que me faltam 50 páginas para acabar The Thursday Murder Club, o que significa que sim, vamos conseguir concluir o desafio de hoje de acabar um livro, o Snobby Café. Acho que isso justifica tudo, justifica o sono que eu tenho tido o dia todo, justifica a dor de cabeça de não ter consumido cafeína, justifica, espero eu, a boa noite de sono que eu vou ter esta noite. Ah, uma coisa que eu não vos disse, mas ontem, como eu não consegui dormir, eu estive a ler esta coisa. Mangá, mangá, mangá. É o volume 12 de Attack on Titan, que conclui a segunda temporada do anime, por isso agora quero ver a segunda temporada. Que vi 3 episódios no dia com a Leonor e hoje queríamos ver mais, mas eu sinceramente nem sei, eu estou tão cansada. Se calhar tenho que acabar o meu livro só para ter certeza que consigo completar o desafio de hoje. E depois sim, vamos ver anime até ir dormir. I don't know, I'm tired, I'm sleepy, I need to eat. Yay. Falta-me o último capítulo. Let's do this. Sorry I haven't written for a while, it's been very busy around here. But I have a gooseberry crumble on the go and I thought there might be a few things you'd want to know. The end. E só são 10:10. Eu terminei um livro. O desafio do dia está feito. Anime time! Estamos de volta ao sítio do costume. Só tipo 5 para a meia-noite. Eu estou muito, muito cansada. Dói-me a cabeça. Mas foi um dia de relativo sucesso, para além de toda a preguiça que eu exibi, ainda consegui terminar um livro cumprindo o desafio diário e ver 2 episódios de anime e li um mangá na madrugada e li 5 páginas de Mistborn na madrugada quando não consegui dormir, por isso podemos dizer que foi um dia com sucesso. Antes de tirarmos o desafio para amanhã, quero só falar um bocadinho sobre The Thursday Murder Club. Falar um bocadinho como quem diz, vou só dizer que foi um livro engraçado de ler, supostamente vai sair um segundo. Se fizesse um filme eu via. Devia, acho que estava um filme muito fixe. A cena mais fixe é a tenacidade destes idosos que estão-se pouco nas tintas. Em que séries é que se metem? Porque o que é que eles podem fazer realmente? Não posso dizer que o mistério em si, Who Done It, foi particularmente surpreendente, mas foi bom de acompanhar e o audiobook está muito bom porque é narrado por esta senhora que tem uma voz. Parece que estamos mesmo a ouvir a nossa avó a falar-nos ao ouvido e isso foi muito agradável. Já fiz as matemáticas e posso dizer que hoje li 162 páginas mais que ontem, o que já é um grande sucesso. E também já aniquilamos 2 livros que tínhamos aqui em comum com a Manganete. Not bad! Vamos então descobrir o que é que o dia da manhã nos reserva. I've got it, I've got it. Oh meu Deus! Absolutely exciting! Double points! Eu vou confessar que eu cá dentro eu queria que amanhã calhasse um desafio para não ler ou para ler pouco shot. Mas double points significa que tudo o que eu ler amanhã posso contar a dobrar. Se eu ler 200, li 400. Se eu ler 400, e 800. Vocês sabem como é que funciona, porque na Mangalipa Mania também tivemos um dia em que podíamos duplicar as nossas páginas. É isso que eu posso fazer a partir da meia-noite. O que é que queremos ler amanhã? Mistborn, sem sempre dúvida, e se calhar vou começar outro livro. Simplesmente porque Mistborn é muito, muito lento de ler. Vamos olhar as nossas opções. Olá, opções. Pilha está a reduzir. Eu, sinceramente, adorava começar Get a Life, Chloe Brown, mas eu continuo no medo interno que a Manganete me vai tirar este livro da TBR. Mas, sinceramente, a única coisa que eu me vejo a ler agora aqui é o Get a Life ou The Au Pair, só porque eu acho que vai ser uma altura rápida, talvez. Opa, eu acho que vou para o Get a Life. Se ela retirar, olha, já fui, adeus. Mas não vou começar hoje. Agora vou, mas é a dormir, que eu estou muito cansada. Força, Moisés. Até amanhã. Eu acabei a primeira parte do Império Final. I'm so happy. I've missed these characters. Vin is everything. Oh my god, girl, I wanna hug her. Eu não sei se vou começar o outro livro ou se vou tentar ler o máximo deste. Who knows? Já são tipo 1:30 da tarde. Tenho que fazer o almoço agora. Mas até me calhava bem continuar a ler este livro para ver se consigo acabar isto o quanto antes. Que eu não quero estar a arrastar o livro ao longo do mês todo e se tiver a ler outras coisas nunca mais avanço neste. Vou tentar ler a parte 2 toda hoje. E talvez metade da terceira já esticar a sorte, mas nós vamos tentar, até porque temos double points today, we have to read a lot. Talvez fazer umas sessões de leitura para ajudar aqui ao ritmo de ler e continuar a ler e continuar a ler. I'll check with you guys in a second.
Oizinho, vim só aqui reportar que acabei agora a segunda parte do Império Final e que são 10 da noite. E o que é que a Filipa teve a fazer? Só estive a ler Império Final e li poucas mais de 100 páginas. O que podemos concluir que este dia tem sido um bocado desastroso, but who cares? Apresento-se as pessoas que estão a ler comigo neste preciso momento, que não sabem que estão a aparecer neste vlog. Ups. Em dia de páginas a dobrar, eu li 146 páginas do Império Final. O que é que eu andei a fazer? Claramente a brincar e não a ler. Eu não sei, o dia passou a correr e eu só li 146 páginas. I'm not happy. Não estou muito feliz comigo mesma, se bem que dei uma avanção a este livro. Isto tudo, aqui não parece muito, mas é muito. Este não é um livro que se lê a correr xalala, como o de Alice Osman. Por isso, estou contente com o progresso. Não sei se dá para ver, mas estou quase a meio. E estou completamente a adorar estar neste mundo outra vez. Eu já tinha esquecido o quanto eu amava este livro. O Kelsier é tão fantástico. Oh, meu Deus, o carisma desta personagem. A Ven, a minha criança, quero abraçá-la e ficar com ela ali lado a lado para todo sempre. Que personagem tão fantástica, que gozo tão grande acompanhá-la e vê-la crescer. A lumância, a magia deste mundo. É um livro que consegue ser bastante descritivo no início, porque há muita explicação de como é que a magia funciona, mas nós precisamos desse conhecimento para perceber todas as intricacies do sistema de magia e das coisas que aí vêm. E não se torna chato ou cansativo, porque é tudo bastante interessante, pelo menos a meu ver. O mais fantástico é que tudo faz tanto sentido que rapidamente juntamos todos os factos que o Sanderson nos diz e vemos tudo como se fosse um grande filme na nossa cabeça. O fim da parte 2, e eu estou constantemente a largar gargalhadas porque é uma nostalgia tão grande, e ver as personagens que eu sei que eu adoro, as personagens que eu sei que eu amo, as personagens que eu sei onde é que elas vão parar, vê-las a conhecerem-se pela primeira vez, as primeiras conversas, as primeiras trocas de palavras, as primeiras interações que no futuro vão ser tanto, tanto mais. A sério, eu estou a viver isto ao máximo. Portanto, podemos resumir que o dia 2 não foi assim tão mal. Poucas páginas, mas muitos bons sentimentos. Antes de tirarmos o desafio para amanhã, eu vou tomar aqui uma decisão. Eu não sei se estou a ser burra ou se isto sou eu a ser muito estratégica. Acho que vamos descobrir juntos no futuro. Depende de como é que isto correr. Eu acho que vou usar uma das minhas ajudas. Yeah. Mas para quê, Filipa? Não é que não tenhas cumprido o desafio? É verdade. Li 146 páginas, que posso duplicar para 392. Mas, se eu usar a minha ajuda de suspender este desafio, mantê-lo aqui a pairar e o trouxer de volta num dia que me convenier mais, um dia que eu leia mais do que estas singelas 146 páginas. Basta qualquer dia que eu leia mais que hoje e já vai valer a pena ter usado esta ajuda. Eu espero não me arrepender, ok? Lock that help, let's do it. Desafio suspenso. Ou seja, hoje vou marcar então as 146 páginas lidas, não há cá páginas duplicadas para mim, vou manter este desafio suspenso e trazê-lo de volta no dia que me der mais jeito. Vamos descobrir que desafio temos para amanhã. Talvez possa trazer o desafio do Double Point já amanhã. Ah, olha, caiu um. Pronto, olha, acho que foi o destino. Temos o papel, o papel, o papel, o papel, o papel. Turn of the key decides. Horas de leitura. Parece que desta vez o Turn of the Key vai decidir quantas horas eu vou ler amanhã no mínimo. Mais uma vez, cá vem a criança. Acho que é a última vez que vai estar aqui. Este é o último desafio do Turn of the Key Decide. Bora rodar a criança. Vamos escolher esta página. Esta página é a página 220. E como é que este desafio funciona? Só tenho que somar estes algoritmos e vai-me dar um número mínimo de horas. 2 mais 2 mais 0. 4 horas! Amanhã tenho que ler no mínimo 4 horas. Isto vai ser muito fácil de contabilizar porque eu estou a ouvir o audiobook do Império Final. Portanto, é basicamente ver a que hora vou. Depois tenho que saber até que hora é que eu tenho que ir, no mínimo. E vamos ver como é que o dia de amanhã corre. Pode ser que sim, possa usar os Double Points. Mais uma vez, estou super agradecida. Sobre lealdade, é uma história sobre ir contra,
ir contra o mal que há no mundo para cuidar daqueles que nos são tão próximos. Olá, Beijo das Brumas. Aqui para dizer que não consigo dormir yet again. What am I doing with my life, really? São 4:30 da manhã. Desisto disto e vou ler ou tento adormecer. Tento, mas não consigo. Eu devia ir ler. Eu estou tão desperta que nem sequer sei. Beijo das Brumas. Eu. Isto é um filme de terror. Era que horas é que eu acabei por adormecer? Querem dar uma estimativa? Era para aí 7:30 da manhã. Great night! Com essa tamanha insónia que veio do nada, eu acabei por começar Get Alive, Chloe Brown! E li 70 páginas ontem, é hoje, essa madrugada, o que é mais ou menos este bocado. Este livro é surpreendentemente grande, faltam-me praticamente 300 páginas, mas eu quero tentar ler este livro todo hoje. Não só cumpri o desafio de ler pelo menos 4 horas, como podia usar os double points. Não faço garantias, porque né, eu vou estar exausta e já. É agora meio-dia. Eu só agora que estou a sair da cama, vou tomar um duche, vou comer e depois vou ler. Até já. Unboxing time! Looking on my back if you are still the same. I try to figure out why you can't tell the same. Agora que tiramos aqueles pacotes out of the way, vamos ao último pacote que eu tenho quase certeza que não fui eu que comprei. I am guessing this is a gift. O meu aniversário está quase aí. Let's see what it is! Até fui buscar a tesoura boa. Para ver! Eu não sei o que esperar. Tem várias cenas! E acho que estão embrulhadas, estão embrulhadas, estão embrulhadas! Oh meu Deus! Ah, cheira tão bem, socorro! Isto vem com um saquinho que traz. Isto é arroz e chá? Cheira bem! Oh. Vem este embrulhinho super, super fofo. Eu vou tentar perceber se isto tem uma nota de quem é. Ok, está aqui uma cena com conteúdos, suponho. Suponho que isto seja chá. Peach Flavor Black Tea by Tea House Emporium, 4 servings. E White Jasmine Brown Cola. Temos... Oh, temos um bookmark. Oh meu Deus, já sei! Isto é da Joana, isto é da Joana Sousa, porque eu acabei de reconhecer o que está cá atrás. Powderful Books. Isto é um subscription service de uma menina do BookTube que eu comecei a seguir há pouco tempo por causa da Joana. E ela disse-me que ia mandar uma prenda de anos e era uma prenda que estava a ajudar small businesses. Por isso, só pode ser. This is so exciting! Como eu estava a dizer. Vem então com este marcador super fofinho. Oh, vamos abrir, vamos abrir, vamos abrir! Eu vi o vídeo de anúncio desta subscrição. Acho que basicamente quem está a comprar a subscrição dá todos uns requisitos de temáticas que acha interessante. E depois essa menina, e acho que é a irmã dela, escolhem um livro para enviar. So cute! Yes! Wonderful Books. Tem uma nota. Ela pediu à rapariga para escrever isto em português. Parabéns, amiga. Espero que este miminho te saiba bem. Que possas ter um dia relaxante. You're the best. Com muito carinho, Joana Sousa. I knew it. Oh, this is so pretty. Vem com isto cá dentro. E vamos ver qual foi o livro escolhido para Flipa Books. Nananana. Wow. Wait. I know this one. Ah, estou a perceber! Acabei de descobrir coisas fantásticas. O motivo porque isto é familiar é do livro The Death of Vivek Oji, que eu quero imenso ler. The Pet, que é um livro middle grade, que eu também quero bastante ler. E eu, por acaso, não tinha conhecimento deste. Muito, muito interessante. Então, afinal, eu nunca vi este livro. Freshwater, Akueke, Emezi. Emezi? Vou ter que verificar isso. This sounds so amazing! Obrigada, amiga, e obrigada à Sophie, eu acho que é Sophie ou Sofia. Vou deixar o link do canal dela cá em baixo para vocês poderem ir ver. E isto foi um miminho tão querido, tão maravilhoso e, sem dúvida, um livro que parece super interessante. Eu estou muito curiosa para saber que guidelines é que a Joana deu para escolherem este livro em específico. Joana, vais ter que me dizer. Something sweet about you, my fantasy.
boa. Mostra aí a capa lindona. A capa portuguesa é mesmo maravilhosa. Acho que é a minha capa favorita. Very pretty. Oh my god, I'm so excited for you to read this. Tens de dar ao chinelo que é para ainda me apanhares. O que é que achas? Vou alguns na parte 3. Estás pior? Não, estou tudo bem, tudo bem. Estou na página 132 do Get a Life, Chloe Brown, e eu estou-me a rir aqui para o livro feito a parva. A sério, isto tem uma piada. Hey! Já são 8! Já são 8 da noite e eu vou a meio do Get a Life, Chloe Brown. A meio! 4 horas para meia-noite. Será que eu consigo acabar isto? Provavelmente não. Mas, who cares? Eu acabei agora de jantar e eu acabei de reparar que chegou mais um pacote cá a casa, desta vez da Amazon. Destinado a Flipa Books, o que significa que alguém me enviou qualquer coisa. Tipo, what the hell? Ok, vamos abrir e descobrir. A minha irmã está a ver-me ali no computador. Não me sinto nada observada. Let's do this! É um livro! Oh my god! É o Piranesi, da Susanna Clark. Que eu queria bué! Eu queria bué este livro. Tive tantas vezes para comprar este livro. É tão lindo! Oh my god, yes! Já vês isto tem um papel? Oh! Oi, Filipa, aproxima-se do teu aniversário e queria mandar-te algo. Lembrei-me que precisas de livros. E este pareceu-me ser a tua cena. Olha para esta capa, espero que gostes. Beijinhos from Kyle Sousa. What? Eu não estava nada à espera disto. Isto é completamente a minha cara. Eu já tive mesmo bué vezes para comprar. Faz lembrar a Madeline Miller. Opa, Kyle, a sério, obrigada. Não estava nada à espera. Fui completamente apanhada, desprevenida. So cool. Sabes há quantas horas nós estamos em chamada? Temos desde as 2 da tarde. Estamos às 7 horas e 49 minutos. Não é? 7 horas e 49 minutos em chamada com a Leonor. E se não fosse ela, não tinha lido nem metade do que eu li. Faltam-me 100 páginas para acabar este livro e eu estou tão exausta, dou. Só queria dormir. Mas são 10h30, tenho 1h30. Será que eu consigo acabar isto numa 1h30, Leonor? Maybe. Eu vou tentar. Eu vou ler até à meia-noite, depois a gente já vê. Até já. Ah, eu acho que hoje mal vim falar aqui com vocês, mas vocês conseguem ver a minha cara de exaustão? Eu preciso de dormir para ontem. Ao menos pode ser que eu hoje consiga dormir. So, updates. Eu li praticamente o livro todo. Não consegui acabar, infelizmente. Faltou muito pouco. Faltaram 60 páginas. Mas as 12 badaladas vieram e eu não consegui terminar num só dia. Mas já, tendo em conta que li tipo isto de madrugada e depois li isto tudo durante o dia, acho que foi um sucesso. Li umas singelas 307 páginas e agora adivinhem o que é que eu vou fazer? Vou desuspender o meu desafio de duplicar as páginas. Bam! Não vai haver mais nenhum dia em que eu vou ler tanto como li hoje. Não só porque estou cansada, como volto ao trabalho na segunda-feira. Acabou-se a boa vida. Estas fantásticas 307 páginas. BOOM! Manganeta, espero mesmo que tu não me estejas a enganar e que tu não estejas a ler mesmo quase nada. Porque as poucas mensagens que nós temos trocado é tipo do género: ah, não apetece ler, ah, não tenho lido nada, ah. E eu tipo, eu até estou a ler bastante. Mas tanto eu como ela nunca lemos muito no Mangalipa. Mangalipa Mania é que foi a coisa mais intensa à face do planeta. Vocês é que são super competitivos, não somos nós. Nós, uma contra a outra, é um pouco mais na seleta. Antes de tirarmos o desafio da manhã, o último dia desta primeira semana, acho que é melhor falarmos um bocadinho sobre Get a Life, Chloe Brown, porque eu acho que ainda não fiz isso. Nós seguimos a Chloe Brown, que logo no início deste livro tem uma experiência de quase morte. E essa experiência de quase morte faz com que ela reflita na vida dela e perceba que não tem assim nada que possa dizer que tinha feito na vida dela. Então ela cria uma lista de coisas que ela quer fazer para dizer que está mais vivida na vida. A primeira coisa na lista é sair da casa dos pais e ela arranja um apartamento neste prédio onde ela conhece o Red, que é o superintendente. Eu não sei mais dizer em português, sinceramente. E eles têm uma relação muito de fricção ao início. Não gostam um do outro assim imediatamente, mas por baixo sentem ambos uma certa atração. Este livro é um romance adulto, cheio de smut. Tantas cenas.
tantas cenas. Ainda não terminei, não é? Mas há coisas que eu gostei imenso de ver aqui, como o facto da Chloe sofrer de uma doença que lhe dá dores crónicas. Como é que se chama? Fibromialgia? Chronic pain, chronic fatigue, migraines, random periods of muscle weakness. Physical exertion can result in flare-ups, but I know my limits. Isto é uma das falas da Chloe. Coisas que eu gosto menos é a relação tão idealista entre os dois. E isto é muito comum em romances. Por isso vocês querem um romance adulto com o Smut, super divertido e positivo, este é o livro para vocês. Eu sinceramente sempre gostei dessa positividade em romance, porque sou tipo aquela romântica incurável. Mas neste livro esse se chateou um bocadinho, porque era tipo tão irrealista e obviamente Red ia ser tudo o que ela precisava naquele momento e vice-versa. Tipo, eles são demasiado perfeitos um para o outro e gostava de talvez de ver mais fricções na relação que eles estão a criar, desentendimentos e dúvidas sobre as pessoas que eles são um para o outro. E temos um bocadinho disso, mas não é suficiente, a meu ver. É demasiado fluffy. E isso é válido, se é isso que procuro num livro, lá está, acho que vão adorar. E como eu disse, super, super smutty. Talvez ainda tente acabar antes de dormir. Ou então amanhã, né? Foi um dia cheio de sucesso. Vamos então tirar o desafio para amanhã. We have a challenge. Vou ver. Muitas palavras, que é isto, Nossa Senhora, ajudem-me. Não! Isto foi maldição, gente! Foi maldição pelo dia de hoje. As coisas estavam a correr demasiado bem. Ler exatamente o dobro das páginas que eu li no dia anterior. Como assim? Como é que isto me ia calhar? Como é que eu vou ler 614 páginas amanhã? Se eu hoje já foi uma grande dificuldade ler 300. Estou-me a rir só para não chorar. Oh não! Quis ser chica esperta. Usei o meu desafio de suspender. Fazia lógica, né? Para usar num dia que eu lesse bué. Fez todo o sentido. E porque é que isto é tipo karma? Amaldiçoada pela Mainette. Eu certamente podia mandar isto para ela. Se calhar era a melhor coisa que eu fazia, porque não há a mínima hipótese de eu conseguir ler 614 páginas amanhã. É tipo, não? Será que eu consigo ler 615 páginas? Meu, só de pensar, tinha que ler dois livros inteiros. Vamos tomar uma decisão. E pronto, seja o que Deus quiser, vou ter que usar a minha última ajuda. Na primeira semana, uso as minhas duas ajudas, eu estou lixada. Acho que vai ter que ser, porque é completamente nada fazível, eu consegui ler exatamente 614 páginas amanhã. Hello! Está boazinha! Exatamente, nunca caí bem. Olá às pessoas de Filipa. Diga lá o que é que tens dado a fazer em vez de ler. O quê? Como assim? Eu estava aqui a ler, já li para hoje. Já vou no quarto de hoje. Bem parecia. Estou quase a acabar a TBR toda. Estás pronta? Não, bora. Okay. É assim, eu estou aqui agora porque eu vou-te passar o meu desafio e vais ter que adicionar ao teu desafio de hoje. O desafio que me calhou é ler exatamente o dobro das páginas do dia anterior. Toma. É teu. É isso, amiga. Good luck. Whatever happens, happens. Ai, que piada. Começamos este sábado com o unboxing! Uau! Quem está surprised? No one! Tenho estado a fazer a minha carteira sofrer, a comprar todo este mangá. Ainda me faltam alguns volumes e se calhar o que eu vou fazer agora é comprar o resto. Porque acabei de receber um e-mail a dizer que um dos volumes que não estava disponível acabou de ficar disponível. É aproveitar e comprar logo! Uma coisa que eu fiz para não gastar ainda mais dinheiro foi que eu troquei os meus volumes do The Promised Neverland por Attack on Titan. Yeah, tá aqui, admiti, bye. Let's do some shopping. É assim que eu estou a manter track das coisas que já tenho e das coisas que já li. Tudo o que eu comprei e tudo o que eu tenho que comprar, que é para eu não me enganar e comprar coisas erradas. Porque é difícil manter tracking de que volumes é que uma pessoa tem ou não, né? Hoje vou comprar o 23, 25, 26, 27, 30, 32, 33, 34, maybe. Vamos ver quanto é que isso dá. Publication, isto está em pré-venda. Oh my god, yes, let's pre-order this. Why not? Ah, e o 34 é o último, lá está.
Será que já está em pré-venda também? Ok, só me falta um. Porquê que não está disponível? Temos 6 volumes, vamos ver o preço simpático desta criança. Oh meu Deus, 29,97. Oh meu Deus, não podia ser mais um pound. Só por 3 pence não ganho um stamp. Está tudo maluco. Lá terei de comprar mais coisa. É assim que eu acabo sempre a gastar o bom dinheiro. Hoje vai ser um dia muito mais relaxado em relação a ontem. Se bem que para mim hoje já vai mais que é meio, que já são o quê? 1 e tal da tarde. Vou sofrer tanto na segunda-feira quando tiver que acordar às 6 da manhã. O meu plano para hoje é terminar Get a Life, Chloe Brown. Que falta isto para terminar. E depois, sinceramente, devo continuar a ler O Império Final. Porque that's all I want. Preciso continuar a ler sobre a minha Vin querida. Mas antes de ler, acho que vou ver os últimos 2 episódios da segunda temporada de Attack on Titan. Let's do it. Oh my god, a Titan! Jesus, acabei a segunda temporada de Attack on Titan. Eu agora estou tipo ansiosíssima para começar a terceira temporada. Só estou à espera que a Leonor chegue a casa. Leonor, why you make me wait? Hoje quero começar a terceira temporada. Eu já estou a ver o que vai acontecer. Vai acontecer que eu vou começar a ver e depois não quero parar. Eu estou à espera que a Leonor chegue a casa. Estou a ver que tenho uma mensagem. Não me digas que ela chegou agora, porque eu ia terminar isto até ela chegar a casa. Já me está a ligar! Ok. Diz olá. Olá! Então vou ler, né? Tchau, tchau. Não, vamos ver o episódio do Dragon Dead. Ah, vou esperar. Vamos. Depois de jantar a onda, Marte? Yeah. E agora vou fazer um update ao meu vlog. Espera aí um segundo, tira só o teu microfone. São 10 da noite e eu finalmente terminei Get a Life, Chloe Brown. Percebo porque é que as pessoas gostam deste livro, é super divertido. A certo ponto também começa a ser bastante dramático. Vai ser um livro bom para os românticos incuráveis. Não posso dizer que era o que realmente me apetecia ler, mas gostei imenso da escrita da Talia Hibbert e vou querer ler mais, vou querer ler o de Danny Brown, porque até dizem que isso é melhor. Realmente, simplesmente a história para mim foi um bocado... Gosto bastante das personagens, mas a história de amor e a relação entre eles foi um pouco too much para mim. Mas ainda foi um livro divertido no geral de ler. Aliás, eu pus tantas tabs. Acho que a maior parte nas partes engraçadas ou nas partes em que eles estão a sofrer mais, porque eu sou tipo uma dramática, né? Eu só gosto dos extremos. Estou super feliz por finalmente ter experimentado Talia Hibbert. Vamos ver se ainda leio o próximo neste Mangalipa ou não. Agora, são 10 da noite e eu li apenas as 60 páginas que me faltavam deste livro. E sinceramente acho que é aí que eu vou ficar por hoje. Porque eu passei o dia a ver anime com a Leonor. Estamos praticamente a chegar a meio da terceira temporada. Faltam tipo 2 episódios, é o que eu vou ver agora. Vai significar que eu vi 14 episódios hoje. Mas não me sinto muito mal, porque ontem foi muito produtivo. E porque eu também sei que a Manganete anda a ver o The One, ou acabou hoje de ver The One, na Netflix. Por isso, olha, estou igual ao patamar, amiga. Cá sou eu finalmente para finalizar esta primeira semana de Mangalipa. Eu não posso crer que terminei 3 livros. Look at that. Terminei 3 livros e dei um bom avanço no Império Final. Coisa linda. Chegou finalmente a hora de somar estas páginas todas, porque eu não faço a menor ideia do número de páginas total que eu li nesta primeira semana. Vamos somar. 190 mais 325. Nossa, li tanto. Mais 140 mais 162 mais 146 mais 614 mais 62. Oh meu Deus, este número é tão gigante. 1637 páginas. Isso é absurdo! Absolutamente absurdo! Vou pôr aqui o número de páginas que eu li na primeira, segunda, terceira e quarta semana de Mangalipa 1, só para fazer uma breve comparação. Eu não tenho palavras. Parabéns para mim. Claro que eu precisava mesmo deste grande início, porque para a semana já vou trabalhar, o que significa que eu vou ler muito pouco. For sure. Mas eu estou com confiança que eu estou bem à frente da Manganete. Não há como ela tenha lido mais que eu. Right? Mas vocês podem ver isso no vlog da primeira semana dela. Eu também ainda não sei nada. Chegou a hora de tirar o desafio para amanhã. Por favor, ser simpático. Tão poucos. Temos o desafio para amanhã que vai iniciar a segunda semana. Ai, o que é que diz? Ai não, ai não. Ok, está tudo bem. Está tudo bem. Ler pelo menos o dobro das páginas lidas no dia anterior.
Amorzinhas. Eu acho que estou com boa sorte nos desafios. Isto é perfeito porque eu hoje só li 60. Graças a Deus que eu só li 60 páginas. Conseguem imaginar se eu tivesse lido mais? Por isso parece que está tudo a correr mesmo under wheels. Amanhã tenho que ler pelo menos 120 páginas. Vamos ver como é que corre esse dia. Obrigada por assistirem, pessoal. E para a semana há mais. Há mais vlog para sabermos quem ganhou esta segunda edição da derradeira competição de leitura. Até lá. Bye!